Senhoras e senhores, estou aqui diretamente do Rio de Janeiro, jogando com meu querido amigo SMzinho. Fala, meus putos! Um salve para meu amigo SMzinho. Pra começar o vídeo bem. Vamos lá. Ó, eu confesso que, mano, tem muito tempo que eu não jogo Tekken, mas eu desafiei aqui na cara dura o SMzinho. Vamos ver o que vai dar nisso aqui, meus amigos. Eu sou um cara do bem, eu não sou um cara do desafio. Eu gosto de jogar. Eu vou ali, vou bagunçar. Então vambora. Né? Já, galera, deixa seu like, seu comentário. Se esse momento fez você rir, te tirou de uma bad por algum instante, dá o pagamento em forma de like. Belezinha? Você falou comigo, eu tava indo na hora da minha mulher, porque ela é mais importante que você. Eu concordo. Tá. Oh. Calma, calma, calma. Já? Que é isso? Tô testando o boneco aqui, pô. Tá ligado que é mãe e filho, né? Oh, mas tu já tá combando. Eu tô testando o boneco aqui, viado. Vambora. Não! Já... Calma. Ah! Calma! Foi muita foita, né? Eu vou virar lobisomem. É... Pera aí, bater na mãe, vira lobisomem, velho. Vira lobisomem? É. No Eita! Aí, ó. Bomba! Calma lá, calma lá, calma lá. Porra, calma! Se você apertar o R1 de novo... Ele corre, né? Tô ligado. Não, ele não corre, né? Ele dá um ataquezinho dois. Tipo isso aqui, ó. Vou dar a primeira pancada e agora eu vou... Ah... Tomou, hein? Ah, tomou, hein? Tomei pra caralho. Ô, Maiola, SMzinho. Tomou ele. Mano, pior que essas finalizações estão bonitas pra caralho, né? Só que não matou, não. O problema não é nem tá bonito, é tirar um HP do caralho, velho. É, cara. Mas não tirou muito, não. Que isso? Caralho. Será? Nossa. Aí bagunçou, né? Apelei. Aí tá achando que é bagunça. Apelei. Apelei. Não, mas tu também tá com um cara aí que tu não joga, né? É, cara, isso aí, cara. Habilidade do Tekken, cara. Já dizia aí o Elon Musk, né, cara? Eita porra. Calma lá, calma lá, calma lá, Vitor. Porra! Ah, ó. Eu gosto de chutar aqui, ó. Qual? Ah, pega na cabeça. Ela pede só o. Pede só o equilíbrio, né? É. Eita, meu irmão. Vambora, meu irmão! Invoca o demônio aí, SMzinho. Pô, eu acho que o Jin, ele podia ter uma transformação no meio da parada, né? Igual o Kazuya, tá ligado? Tô Nossa! Ligado. Oh! Não! Não! Ah! Ah! Tá, ganhou um troféu. Topa uma revanche a qualquer hora, parceiro. Que então é isso? Então vamos dar revanche, por que não? Vai revanche? Vai de revanche? Boa, quer revanche. Trocar, não? Deixa eu pegar, eu vou pegar o vaqueiro dos amigos aí pra ver se dá certo. Ah, o famoso vaqueiro, né? Existe uma lore de cada personagem que eu jogo. Começou com o vaqueiro, né? O Steve é o vaqueiro, aí depois mudou pro agronegócio. Então, meu irmão, vamos na Torre Eiffel. Nunca fui pra Paris, aí me levar pra lá enquanto vou te levar pra lá. Vou te levar lá pra apanhar. Ready for the next battle. Get ready for the next battle, cara. Já dizia o narrador do Tekken, né, cara? Aquela fase na lua, cara, é porque o Elon Musk não conseguiu. Aquilo ali, cara, aconteceu de verdade, cara. Aquela fase na lua ali, cara, foi patrocinado pelo Elon Musk. Pou! Oh! Oh! Ele não é do Taekwondo? Oh! Oh! Calma aí! Que é isso, mano? Esses golpes que atravessam essa defesa? Porque bate em cima ou bate embaixo. É. Tomou. Tudo bem. Quanto menor o sangue, mais dano tira. Eu acho que também tem essa questão de pegar na... Nossa. Na meiuca, tá ligado? Aham. Pô, mano, eu tava defendendo, velho. Tava, né? Mas esses teus socos aí, eles tiram defesa, mano? Tem uns que tiram. Quando o boneco fica de costas assim, é perigoso. Ó, oh, ele sabe, ó. Eu sei. Aí, ó. Bonito. No. Uhul! Caralho, velho. O cara sabia defender essa porra com foto pra caralho. Foi cagado. Fala! Caraca, mano. Qual é essa? Qual é? Porra. Esse é o famoso... Ele ganhou poucas porque ele é ruim. Esse é o famoso pensadão. Não! Podia ter encaixado ali, hein?
Eu tô nervoso. Eu tô nervoso. Tô nervoso, fiquei nervoso. Desmaiou. Pressão baixou. Foi bom. Tem que jogar rank pra você ver o fumo que você leva. Tô ligado. Eu cheguei no rank brawler, velho. Aí teve um dia que meu amigo... Cara, filha da puta, uma pancada, caralho! Acho que pra saideira, vou botar aqui a que eu acho que eu jogo na moralzinha. Vou até botar uma skin clássica. E aí você vai com o seu Steve. Quem é desenrolado nesse jogo é o Bovo, velho. Ah, é? Fique a pé, a gente tirou uns embates aí que eu saí levando surra, velho. Vambora então. Tudo ou nada, hein? Tu fica com esse bagulho de lado, isso me ferra muito. Não apanha, não, hein? Apanha. Não! Ah, porque eu pensei que era... Pensei assim, que ela não ia apanhar, né? Desde sempre que eu bati, ela abaixava. É, a June é chata, mano. Bomba. Porra, esses golpes no... Ah, mano. É, eu fui muito garoto. Se pega. Ela bate baixo que só o caralho. Vai tomar no cu, tá aí se esfregando no chão, velho. Nada pega, pô. Desgraçada. Joelho bom ela tem. Isso aqui eu tô sentindo que tá uma animosidade. Isso aqui eu tô tomando etapa na cara. Porra! Homem! Ah! Era uma vez um vaqueiro agronegócio que estava apanhando para uma grande marinheira. Cara, é marinheira. É, pega a roupa. Calma aí, fique calmo. Nossa! Quê? Para, Vito! Ah, mano. Que isso, cara? Que escroto. Errado, era pra dar o. Tá ligado? Tô ligado. Pisa-pé de chão. Pisa-pé de chão. Vai dar o replay aqui com essa aqui. Replay? Melhor de três. Melhor de três, então fechou. Best of 3 essa daqui. Ele, Steve aqui, Steve Fox, ganhador do concurso de Mr. Olympia 2024. O ogro, tá ligado? O ogro é o chefe do 3. Ele. Acharam que ele tinha matado ela, mas ela voltou no 8. Chico Xavier trouxe de volta. Porra! Para! Mano, tem uns golpes ignorantes, moleque. Nossa! E eu que tenho uns golpes ignorantes, né? Ela teve que se... Caraca. Porra, olha lá! Metade do combo, mano. Metade da vida. Tomou o... Fica aí. Porra! Não, tomou. Não. Isso é mentira. Você vai ser purificado. Vou purificar seu coração do agronegócio. Mola, capataz. Ele foi purificado. Todos os seus pecados foram limpos. Não! Porra. Tomei. Porra, o Steve é muito rápido, mano. Nossa, sai daí, tu me lambrecou, hein? Ela começa a bater, ela roda que nem a bicha. Ela foi escalada para ser rainha de bateria no Carnaval 2024, junto de Paulo Oliveira. Nossa, ela é chata, mano. Ela é muito chata. Essa ideia, essa aqui não valeu, não. Tá bom. Pra acabar, não esqueça de se inscrever no canal. Deixa um like aí se você riu. Se este vídeo te tirou de uma pele profunda, o meu pagamento é o seu like e o comentário. Caralho, velho.
Eu vou no psicológico, irmão. Eu vou no psicológico. Em breve também estarei trazendo um novo quadro aqui, que é o Dubla Rossi. Quem tava na live que eu fiz semana passada tá ligado. É um quadro de redublagem. SMzinho tá. SMzinho, Johnny Zul, Fábio Cogos, Marcos Castro, Zé Renato. Vai ser uma grande suruba de influenciadores fazendo uma dublagem de zoeira com games. Em breve. Já tá tudo pronto. É isso aí. E sem pudor. E sem pudor. Caralho, velho. Olha aí, nós somos os vigias do James Webb. É, cara, essa luta é patrocinada pelo Elon Musk, né, cara? Tomei. Ah! Não! Ah, tá de sacanagem. Eu errei. Não! Oh! Olha, cara, moleque, o que eu ganhei de troféu enfrentando você, eu não sei o que, que foi. Apareceu pra mim. Hora de destruir você. Au! Para! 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 Vamos aprender a sambar. Você acha que essa Sapucaí é tranquilo? Mas você não sabe como é viver na favela dessa Sapucaí. O poder do amor sempre vencerá. Estamos em um shonen. Eita, maluco, menino, velho. Oh! Não tire a minha vitória. Para! Cara, não, tu não vai reagir agora, né? Quê? Para, para! Ah, mano, tá de sacanagem. Não, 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 mano. Que isso, mano? Eu me recuso. Bicho, eu tô por um, véi, só. É, é. Ih, nem tirou tanto, tá? Ah, teu boneco tá com força total. Ah, esse é o problema, mano. Toma, porra! Ela é chata. É, como diria um amigo meu, aquele velho abraço, aquele velho beijo. SMzinho, obrigado pela presença. Tamo junto. Se você quer ver mais conteúdos do SMzinho, acho que dispensa comentários. Estamos lá no canal da Ubisoft Brasil também. Toda segunda-feira com Rainbow Six, fazendo uma play muito doida. SMzinho nos canais dele, né? Você consegue vê-lo na Twitch, no canal do YouTube dele. Um beijo, um abraço e valeu. Uau. E agora vou resolver as coisas da obra. Foda-se. Valeu. Valeu.